Opa, o pessoal todo tá se dividindo para procurar pelas ruas mesmo. Tá, fui lá Podia estar no tendo porto, chegado. não achei nada. No aeroporto? Agora precisa ir no aeroporto. No porto não tem nada. Ah, sim. Marca o aeroporto pra Vamos lá. mim. É, tem que tirar a tua marcação da minha localização. Só vai. Pronto, foi. Deixando claro, viu, o Carlos, sem Opa. ressentimentos, viu? É, pra mim você ainda é o melhor P1 dessa cidade. Ah, tá, com certeza. Eu passo a fome pilotando. Não, acha que é isso. Mas eu acho que a culpa de tudo isso é a mente, sabe? Mente de quem? Da. A minha mente. Ah, não, não, não. Certeza. Pra não dizer que eu sou ruim na pilotagem, né? Eu ponho a culpa na mente. Será Será que que eu. eles estão ali dentro? Então, eu ia falar isso Eles sabem agora. uma coisa. Seria muita audácia estar aqui dentro, né? Vai ficar um lugar tão meio que as pessoas já entendem, né? Se você encontrar alguma coisa, me avisa. Ok. O problema desse carro é ele é muito rápido, mas gasta, hein? É só o bebe, né? Bebe mais que eu e todo mundo lá da casa. Tá aí uma missão difícil, meu irmão. Do que tu. Esse poste, cara, já deve ter trocado até o carro. Não deve estar com o mesmo, não. Esses caras, se a gente bem conhece, se fosse no caso a gente fazendo um tipo de ação igual essa, você sabe, né? Não. A gente já teria trocado o carro, teria pegado o telefone do Pop. Até agora não teve nenhum intuito de sequestro, né? Não, não entrar em contato com ninguém até agora. Nossa, marca a gasolina mais próxima daqui. Senão a gente vai ficar na rua. Pronto, marcado. Eu acho que a gente vai ficar na rua, na verdade. Na minha mente aqui tá mais da metade. Na minha mente aqui tá. Tá no. Já tá falhando o É, motor. tá acabando aqui. O Din falou garagem 11. O que é garagem 11? Oi, guerreiro. Beleza, beleza. Só mais um pouquinho. Pronto, marquei a garagem 11. A gente não entra na rua, tá ligado? Só fica perto. O pessoal já encontrou, parece. Já encontrou? Aham. Pelo menos se parar agora a gente já vai empurrando. Meu Deus! Aqui na minha mente tu bateu. Como é que isso não explodiu? Alô? Aqui na minha mente não. Aqui na minha mente tem duas divas. Aqui na minha mente também. Deixa eu comprar uma bebida aqui que eu tô só o pó. Meu Deus do céu, gente. Tá.
Esses caras tão morto, mano. Vocês não tão ligados. Vou ter que ligar pra Helena. Vou ter que ligar pra Helena e vou ter que falar pra ela que tá dando ruim. Pior que tem uma polícia ali perto, você viu, né? Nem vi, não vi. Tava aqui na frente, velho? Tava. Vamos tirar só... Vamos tirar só a máscara pra não chamar a atenção. Quando chegar lá perto, a gente põe de novo. Perfeito. Tá, quantas pessoas tem lá? Já deve estar todo mundo. O Pop me mandou localização agora, então eu acho que o pessoal da Yakuza já deve estar lá. Eu vou passar em todos os sinais vermelhos. Se a polícia vem, vai junto com o safado. É a polícia ali na frente ou não? Ah, não. Deve ser o Japa. Cuidado, não vai na rua mesmo não. Assim. Acho que eles devem estar ali na garagem, por ali. Ou então tá na loja. O pessoal aí. Ixi, estourou o pneu. Qual dos? Estourou algum do teu. Acho que é o traseiro. Traseiro. Encosta perto do Pop. Encosta perto do Pop. Ô Pop. Oi. Oi. Ele não tá aqui, ele tá aqui do lado. A polícia já tá ali, viu, Dom? Onde? Na frente da loja. Olha. Tá vendo? Tô vendo. Espera que eu vou consertar o pneu rapidinho aqui. Tranquilo. Pior que eu tô sem pneu, sem step. Deixa agora. Quer descer ali pra trocar de carro? A gente não pode chegar ali perto. Vamos chegar o quarteirão. Vai, Tavinho, do outro lado. Dá a volta por trás do banco. Trás do banco. Lá. Isso foi a Helena? Acho que foi a Helena. Vou ligar pra ela. Acho que pelo que eu tô percebendo, acho que a polícia tá fazendo negociação com eles. Oi. Acabei de ver você passando, você viu eu, né? Eu vi uns carros parados ali, mas eu tenho que ir no posto, a gasolina tá acabando. Então, eu era um desses carros, tá acontecendo um problema aqui agora, Anjo. Tá brincando. Sério. Peraí que eu tô voltando aí. Não, mas não se aproxima aqui não, é mutreta feia. Não, vou olhar de cima de um prédio ali, eu conheço um monte de spot nesse lugar aí, relaxa. Dá pra olhar de binóculo? Tá, dá pra olhar de binóculo. Vocês estão perto do Banco Central, né? Na rua de trás. Sim. Tá, pera aí então. E aí, rapaziada? Mano, e aí? Como deixaram a gente rapaziada, tá sabendo, você conhece tudo, a gente pode interceder, mano. Vocês estão me ouvindo aí? Como assim pode deixar? Deixa a polícia trabalhar suave lá, mano. Acho que não tem nem o que fazer, velho. Tranca porque a rua, ali a, porque ali é a polícia, se a gente essa, chegar lá, eles vai, vão... Não, a gente não vai chegar. A gente vai estar em quarteirões. Eu vou estar aqui de posição. Se ele correr pro lado de cá, a pessoa vai estar na outra rua. Então já dá pra proceder, fechar o cara. Tira ele garrachão. Entendi. Entendeu? Entendi. O certo mesmo é cada um ficar num spot do quarteirão. Sim. Isso. Disparam. Vamos lá pra cima. Ô, Dom, consegue me levar na garagem lá embaixo? Consigo, eu vou ter que trocar o carro. Qualquer coisa fica tu em um carro e eu no outro e a gente fecha melhor uma rua. Você tá com um rádio aí? Não, não tô com rádio. Não tá com rádio, né? Bosta de carro. Pede aí o seu. Esse carro de merda, esse adivo. Nossa! De regueira. Por essa vocês não esperavam, né?
Vamos lá, gente. Deixa eu ver aqui. Carlos. Opa. Segue eu. Tive uma ideia, gente. Binóculos agora. Daqui tá conseguindo ver? Policial rondando ali, eu acho que tem alguém lá de fora. Oi. Só pra mim saber, a moteta que você tá me falando é a lojinha atrás do Banco Central? É. Tá, tô tendo visão de todo mundo aqui. Onde você tá? Tô em cima de um prédio aqui, que tem na frente da loja. Deixa eu tentar te ver aqui de binóculo, peraí. Consigo ver todas as polícias daqui. Cuidado aí, viu, Dom? Eles estão rodeando muito pro lado de cá. Eu tô só tentando achar os caras. Tô eu e o Priol tá aqui por cima do morro, olhando com a visão de cima, tá ligado? Ouvi que o policial tava rodando aqui pra parte de trás da loja. Eu não sei, foi o que eu falei aqui pro Priol, acho que tem para eles estarem rodando tanto assim, tá ligado? Todos os policiais. Tem um na esquina, um na frente da loja. Onde que você tá que eu não tô vendo? Eu tô vendo a sua dívida aqui. Você tá ali em cima do morrinho, não tá? Tô. Eu vou levantar pra você me ver. Tá? Olha pro prédio que tá literalmente na frente da loja, onde tem um outdoor. Eu vou levantar. Você vai ver. Consegue ver a Helena daqui? Não consigo. Você tá vendo duas pessoas aqui embaixo, Dom? Na rua daqui de baixo? É da gente? Não. Onde? Na rua, aqui embaixo mesmo, na nossa frente aqui, ó. Tem dois caras agachados ali. Agachado? Pera aí, Helena. Eu consigo escutar tudo que o policial tá falando. Peraí, estão querendo liberar a moça. Pera aí que tem duas pessoas aqui embaixo da gente. Pera aí. Tá bom. Aonde tá essas duas pessoas? Aqui, nessa rua de baixo mesmo. Tá vendo essa porta aí? Sim. Tô. Eles estavam aí, o carro. Tá, carro? Também tá armado. Aham, eles entraram no carro aí, mas eu acho que é do nosso time. Helena falou que tá conseguindo ouvir tudo que os policiais estão falando e estão tentando liberar a moça.
tá fazendo a negociação pra liberar ela, né? Sim. Vai ter trocação. Vai ter trocação, o Coelhão falou. Vai ter trocação? Vai ter trocação. Bom. Avisa todo mundo que a gente não vai poupar. E que se der problema, a gente mata também todo mundo. Você viu o policial indo ali embaixo? Vi. Você viu agora um calção meio colorido aqui, ó. Ele voltou de novo pro mato que eu falei. Ainda não tô vendo. Porque tem que... Ali, ó. Pronto, tá aqui de onde eu tô, dá pra ver perfeitamente. Ali, ó. Ali aonde? Ah, agora eu tô vendo o carro. Ali. Aí tá o carro e o rapaz logo na frente. É, eu acho que pelo visto a gente vai ter que esperar a trocação aí. Deve ser o Cria, deve ser o Cria. Se a polícia não ganhar, a gente vai ter que agir. Deixa eu ligar pro Coelhão aqui, porque ele tá ouvindo tudo também. Bom. O Coelhão já vai seguir um. Parece que na negociação ele conseguiu sair com dinheiro. Você tem, ó, de uma coisa eu tenho certeza aqui pra vocês, molecada. Esses caras não vão sair ganhando. Me conta o que tá acontecendo. Que é esse carro? Não sei. Subindo na moto agora, os bandidos querem uma moto pra fugir. Carlos, seguinte. Oi? Seguinte. Passa a informação pra todo mundo. Oi, Coelhão. O cara tá dando fuga, tu vai atrás? Beleza. Qual tu manda lock? Passa a informação pra todo mundo, Carlos. É, a Helena tá do lado ali, ela tá ouvindo que é... A polícia vai dar uma moto pra eles fugirem e vai liberar o cara com dinheiro. Pronto, é, o RJ, o Coelhão já tá sabendo, ele já passou pro pessoal já. Ele já tá pronto pra seguir, tá ligado? Então vamos fechar uma das rotas. Quem, aonde que estão fechando? Aonde que estão? O Pop tá lá naquela da frente, tem esse aqui com... Acho que é uma Lamborghini aqui na rua da frente. Tem o Coelhão que tá na outra... Na frente da loja lá, pro lado daquele estacionamento. E eu não sei se... Parece que tem um lá daquela rua que a gente veio. Uma BMW também tava esperando lá. Quer ficar a gente então ali na esquerda? É, eu acho que só falta a esquerda mesmo. Vamos lá então. Porque pro morro ele não consegue subir não.
Nossa, esses caras não vão... Esses caras não vão sair nunca vivo daqui. Quem é? Quem é? Fale. Ô, padrinho. Opa, guerreiro. Esses caras não vão sair vivo daqui, Carlos. Vão não, de jeito nenhum. Se a polícia não fizer o serviço, quem vai fazer é a gente. Aí, boa. Desliga o farol, desliga o farol, desliga o farol. Boa. Não esquece da máscara. Passa aí pra todo mundo, Carlos. A moto é uma GS 1200 branca com listra azul. A moto vai ser uma GS 1200 brancas com listra azul. Que o cara vai estar saindo da loja. Beleza? Agora no... Oi. Provavelmente eles vão sair reto sentido autopista. Beleza, já tem 4 carros aqui e uma moto. Tem que ver se eles não vão dobrar a primeira direita ali pra, em direção ao banco. Tem alguém marcando a parte do banco aí? Mano, a gente vai fazer. Já tô marcando a parte do banco. A gente vai fazer o trabalho da polícia e o nosso ao mesmo tempo. Exato. Dois coelhos com a cajadada só. Sim. É, a gente tá de moto, a gente tá de moto. A gente tá aqui na esquina. Ô, rapaziada, na primeira rua direita da lojinha tem como eles subirem por ali. Alguém quer lá interceptar a rua, não? Eu posso, vou chegar lá pra fechar. Limpa o radinho, passa... rapaziada. Ô. Fica de olho aí, Vidão. Vou marcar o lugar que ele falou. Ok. O Carlos tá meio lagado. Meu Deus do céu, cara. Hoje essa cidade vai conhecer o poder de duas facções unidas. Ai! Bandido não tá vendo a moto. Meu Deus. Me avisa quando eles subirem na moto. Vou ficar de binóculo aqui pra ver o que tá acontecendo. Mano, a gente cercou. O que tá acontecendo agora é o seguinte, molecada. A gente cercou todas as laterais. Sim, sim, sim. Eles ainda estão negociando. Quem é aqui do lado? Cuida do movimento de carro aí, rapaziada. Fala, meu truta. Fala, Prior. É o seguinte. O Yuri pediu pra avisar que eles vão tentar chegar... fugir, eu vou estar na outra rua ali, se eles chegarem eu vou estourar o pneu, mas se eles vierem por aqui vocês vão fechar ele, tá ok? Seguinte, a minha mulher, ela tá em cima ali do outdoor e tá ouvindo toda a conversa com a polícia e os bandidos. Fechou. Assim que eles forem pra algum lado eu vou pegar a localização. Tá ok, Prió. Tamo junto. Caraca, a Helena ficou monstra agora. Nem eu sabia que tinha como ali. Oi. Ó, seguinte, eu não queria ter envolvido você nisso, mas já que você tá tão envolvida assim e você tá num lugar privilegiado, eu vou ter que envolver. Isso não é nem bom pra... Tá, isso não é nem bom nem pra você nem pra segurança do bebê. Você sabe que você tá fazendo uma burrada estando aí, né? É, eu sei, né, Prior? Então por que você tá aí? Porque... Na real, eu sou maluca. Tem que ir, né? Se escondendo.
todo aquele papo que você tinha feito então comigo, falando que eu abandonei você e o bebê, você tá fazendo praticamente isso aí, né? Enfim. Na verdade, não, eu não tô te abandonando, não. É, mas você tá botando a sua vida e a vida do bebê em risco. É, isso é verdade, mas eu tô num lugar bem escondido. Eles não vão me ver nunca. Entendi, tá. Tem um carro passando por aqui por perto, Prior. O vermelho, eu vi. Isso, você tá ali em cima, não tá? Não, a gente tá aqui no canto da direita. A gente tá... Tá. A gente fechou em todas as localidades ele. Tem cara indo aí na esquina, aqui, cuidado. A moto, ela tá virada é pra minha direita. Na esquina de vocês aí, eu tô reto pra loja, entendeu? Então ela tá virada pra minha direita. Então, é sentido autopista pra esse lado. A gente tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis carros aqui. Tá. Então, fique esperto que assim que o bandido subir no, na moto, eu vou te avisar pra qual lado eles estão indo. Tá bom. Tá bom? Eu vou te avisar, porque o bandido parece que tá com um problema na cabeça ali. Ah, entendi. Não, tranquilo. A gente, nós aqui estamos no ponto aqui da direita e o pessoal do pop tá no ponto da esquerda aí. Ah, tá. Tudo só bem. Se eles então, forem reto. Tô escutando, Depois que acabar tudo isso, você me explica, por favor, que eu não tô entendendo nada. Tem que cuidar a Mel, a Mel foi sequestrada. Aí, mano. A Mel do hospital? É. Do nada, assim? É. Tá só que a Mel também é namorada do Pop, então por isso que tá as duas organizações aqui. Atualizando, o bandido tá subindo a moto. Tá bom. Onde ele tá subindo a moto? O de cima. Eu acho que eles vão sair agora, mano, porque tá. Já testaram duas vezes. Tá, eu vou te avisar assim que eles saírem. Pode ficar esperto aí na mensagem. Tá, subiu um, Prior. Subiu de vermelho. Tá. Tá manobrando a moto. Pra sua esquerda? Ó, ele tá manobrando a moto. Ficou com a moto reta pra loja. O de cinza vai subir na moto... Agora. Ah. E a Mel tá indo pra viatura. Tá bom. Tá, subiu na moto. Foi pra minha esquerda. Tá atirando os bandidos. Esquerda? Esquerda, esquerda. Foi reto pra esquerda. Já tava errado de levar refém pra lojinha, mas tudo bem. Cadê esses desgraçados, mano? Eu acho que esses caras vão seguir nós aí. Ô, quem é que tá pilotando a Bugatti aqui? Relaxa que não é os caras, hein? Eu sei. Ai. Nós tamo na GS, mano.
Mano, não é nós, velho. Eu sei que não é, mano. Mas vocês viraram do nada, mano. Ah, tá. Tá tudo bem aí? Tá tudo bem aí, truta? Tá. Outro tava com uma jaqueta camuflada, assim, cinza. Camuflada? Filhos da mãe, velho. Que droga, mano. Filhos da mãe, velho. E aí? Parece que tudo indica que eles estão em alguma loja de roupa. O pessoal que tava mais perto não perdeu o cara de vista. E agora tá tendo que procurar assim. Tom? Oi. Ouviu? Ouvi, eu vou fazer o seguinte, eu vou ir pra Paleta, porque lá deve ter certeza que eles devem estar lá. Eu, se fosse eu... Se eu fosse eu, com certeza eu iria pra lá. Pronto, eu acho que eu vou pro lado de lá também, que o pessoal já tá tudo aqui. Então tá, fechou, demorou. Nossa, que droga, mano. Que droga. É que eles não vieram pro nosso lado, mano. Senão, com certeza, a gente ia desarmar eles, velho. Vocês viram que eu nem relei naqueles caras lá, né, mano? Tem uma loja de roupas lá em Paleta, se não me engano, gente. Os caras são filha da mãe, né, mano? Eles foram justo pro lado esquerdo, velho. Foi a guarnição do Pop, mano. Vocês viram que a minha guarnição ali tava perfeita. Ligar pro Pop. Vai ter uma polícia aqui agora, que da hora. Não. Pode ser essa aqui na frente, hein?
Nada, né? Não. Nada. Tá olhando todas as lojas de roupa pra ver se acha. Embaçado, hein, mano? Tem que ver se eles não estão escondidos lá dentro. Ali dentro? Moto por aqui? Não. Nada. Olha, Cisne, conseguiram encontrar o cara? Quem é? É o Coelhão, conseguiram pegar o cara? Coelhão, é o seguinte, mano. Tamo aqui em Paleto, nas lojas de roupa, nada. Nada. Eles dois estavam tentando separar, provavelmente, mano. Caraca. Tô vindo aqui ver se a Mel tá bem na delegacia. Tá, o Pop tá por aí? Pop não, tô esperando ele, mano. Tá. Ele tá chegando aqui daqui a pouco. A gente tá aqui na procura do cara, relaxa. Tá, ok. Que cara desgraçado, velho. Oi, Carlos. Oh. Chegou a informação de que eles podem ter trocado por um Tesla cinza. Como você sabe disso? O Dinho acabou de me passar pelo rádio. O Dinho ou o Pop, na verdade. Tesla cinza? Aí fica mais difícil pra pegar, hein? É. O bom é que eles não vão ter beco pra se esconder. Tu foi em frente aí em sentido Pop, não foi? Sim, agora eu tô indo no sentido DK. Beleza. Vou dar... Filhos da mãe, mano. Os caras são desgramados, velho. Que filhos da mãe, mano. Bom. Vou tirar a máscara, vou ir lá no hospital pra ver se tá tudo certo. Os caras são tranqueira, mano. Bom, vou ver lá com o Pop se tá tudo bem com a Mel. Sentido hospital e vou ver o que tá acontecendo. Os caras foram ligeiro, velho.
Pop não me atende também. Pop deve estar mais louco que o Batman agora. Um policial ali, mano. Uma hora dessa que a gente precisava ter sniper, hein, mano? Seria lindo se a gente precisasse... Se a gente tivesse uma sniper, hein? Olha o policial ali, tá muito louco, ó. Me admira o cara ter fugido, mano. Ixi, o policial tá muito louco ali mesmo. Olha os caras que eu atropelei. Lembrando, não atropelei. Os caras que viraram. Se fosse pra eu dar totalzinho, já tinha dado totalzinho já faz tempo. Rapaz, sério. Ah, por isso que ele tava pensando. Ah, valeu, doutor. José Prió. Vai, vai, gente, vai. Obrigado. Vai, vale aí, tamo junto. Chega aqui, vai. Cara, cara. Sério. O cara com o policial e a TDP ali, Iato. Iriri. Bom, empresta teu carro, hein, rapidão, velho. Peraí. Que eu dei o guarda. Ô, Dom. Quem? Dom. Tá me ouvindo? É o Sensei aqui. Depois eu preciso conversar contigo. Pode falar, Sensei. Preciso conversar contigo sobre aquela proposta que a gente fez lá, cara, tá? Ah, sim, o Carlos já me passou, Sensei. Mas eu acho que depois a gente pega e conversa sobre isso. Eu acho que primeiro agora é a integridade da Mel e achar esses animal aí. Justamente, é isso aí. Depois a gente fala sobre isso. Primeiro vidas, depois valeu. Dinheiro. Tamo junto.